Como é que é, pessoal? Se vocês se lembram do último episódio de Papers, Please, vão perceber o que é que eu estou a começar este episódio bastante triste. Eu fiquei sem o dinheiro que eu encontrei. $1000 para dar de comida à minha família, mudar-me para uma casa melhor, comprar seja uma consola comunista, não sei, seja o que for. Mas vamos continuar então na nossa aventura, que eu quero recuperar esse dinheiro. E juro que agora vou ajudar os rebeldes, meu. Foi o meu próprio ministério que eu dei a ajudar, o meu próprio ministério. Ok, o Aldrabé, os gajos não deu documentos sobre os rebeldes. Mas o meu próprio ministério é que me tirou o dinheiro. Eu que sou o maior, o mais glorioso. Acreditem que sou o maior funcionário destes postos fronteiriços, meu. God damn it. Aqui não sei que mensagem é esta. Besuntas, próprios para ti. Puto, o que é que isto quer dizer? Ajuda-me. Deixa nos comentários, mano. O que é isto? 9P3MN. Alguém que faça essa porcaria, pá, e depois diga-me. Vamos começar isto, que eu não tenho tempo para ajudar. Eu preciso de guita. Este é o problema. Abre? Ok, vá. O que é isto? As vezes dá suporte. Portanto, temos que. Vai haver relatórios diários que vão conter dos mais. Opa, então, como é que eu vejo isso? Como é que eu vejo a cena do relatório? Check faces against entrance. Ok. Ih! Eu vou ter que ter isto aqui assim. Bem, amigo. Olha, és já tu, não é tarde nem é cedo, o primeiro a ser apanhado na minha rede, na minha teia, na minha teia. Adeus. E vou ter dinheirinho do guarda, vou ter dinheirinho do guarda, pá, fantástico. Sim, vai. Asta. Asta. Next. Eu quero a guita, eu quero a guita. Pá, agora quer que se lixe o. Quer que se lixe as pessoas, quer que se lixe o ministério. Eu estou por mim agora, meu. A partir de agora sou eu e mais nada. Ai, tens sorte. Bora, quem és tu? Não estás aqui, não estás na lista? Não estás na lista. Pareces ser tu. Porque é que não tens cabelo comprido? Feminino. Como é que é? Isto está bem? Eu agora vou ser um gajo mais rijo. Olga, Dostoiévska. Dostoiévska. 55 kg, 1,69. Parece estar bem. Podes entrar. Estes gajos da colega costumam ser um bocado bombistas, mas enfim. Bora, não me chateis. Next. Este já foi. Faltam estes dois pategos, meu. Ui, este está ele, meu amigo. Como estás? Large gift was mistake. Portanto, mistério de informação. Não é. Deny at own risk. Pronto, está bem, vá, vamos embora. Eu vou negar tudo. Eu nego tudo. Mas eu não me enganei, pessoal. Eu não me lembro de ter enganado, meu. Venha ao próximo. Próximo borreguinho. Próximo borrego. Olha. Ai. Ah, work. És feminino? Skylar, ficas 30 dias. Ok. Skylar, seja lá o que for. Olha, estou aqui a arranjar trabalho, meu. Aqui à toa. Parece estar tudo bem. Espera aí. Fucking. Que pessoas mais estranhas, meu. Podes ir, vai trabalhar, engenheira. Engenheira, muitos engenheiros, deixa passar todos, pá. Maldição, pá. Pensei que ia viver à grande agora, meu. Já tenho que preocupar outra vez com a minha família. Já estava aqui todo relaxado. Por assim dizer. Bem, Sebastião, pá, a tua cara parece um bocadinho diferente. O que é que se passa aqui? Ok, parece que está bem. Sebastião Bruckner, ainda por cima da casa. Vá. Faz pouco barulho para ver televisão com uma boa ovelhinha e não te chateias com nenhum governo nem com os nenhum rebeldes. Uou! Que parece cego, meu, que estranho. Boa visão? Então, que é isto, meu? Que é isto, boa visão, meu? 1,77. Gonzalo! Gonzalo! Olha, olha. Vou aceitar. Blind. Gonzalos, os Gonzalos entram sempre. Olha aí, mano. Eu sei que tu não vais causar problema nenhum.
Eu sei que tu não vais causar problema nenhum. Era um criminoso procurado. O que é isto? Mais dinheiro! Mais dinheiro! Como é que eu deixei passar o Gonzalo? El criminoso ou Gonzalo, meu? Caí! Foi os feelings, meu. Foi os sentimentos, mano. Os sentimentos por um nome bastante parecido com o meu. Ai. Oh, que caraças, pá. Bem, isto já expirou, como é possível ver rapidamente. Portanto, vais dizer qualquer coisa. E eu? E tem? Até à próxima. Bem passo. Come on. Ui, olha o capuchinho vermelho. Bem, andaste a comer muitos lobos, meu. Não é assim a história? Não me lembro agora. Andaste a comer. Ai, mano, o que é isto? O que é? Não é criminoso? Não. O que é isto? Não. Stephanie Greer. Isto é diferente disto? Não, matching data? Então podes entrar, olha, temos pena. Fogo, que bichinho. For us talks and the order? Oh shit, a gorda era um espião. Non-matching photo. Lá da Casimir. Tá certo, feminino. Não. Desculpa, amiga. Não vais a lado nenhum. Por favor, que seja uma criminosa. Ok, eu sei que eu só vejo estes pormenores às vezes mais fáceis, mas... Pá, estavas aqui? Estavas ocupada? Então olha aqui. Denied! This country is occupado! Pá, eu também estava muito ocupado para te meter um yes. Ui, pá, não, peraí. Este gajo parece muito... Não, fogo, agora também acho que também nunca deixa passar ninguém. Não quero deixar passar ninguém, meu. Masculino, 81. Espera aí que há aqui uma discrepância. Vá. Quero ver esse raio-x. Mas nunca aparece uma gaja, meu. Até agora foram... Dois, três homens. Shit, meu. Traz uma bomba. Yes. Ok, não é nada... Não é nada bom, ok pessoal, trazer bombas nas costas. É só para estímulo de jogo. Temos estímulo de jogo. Em termos de estímulo de jogo, é preciso coisas destas, quer dizer. Para eu receber... Aí vão dar um enxerto de porrada no homem, meu lado, lá fora. Não parece ser. Ok. Oh amigo, não te falta nada. Pois é. Isso. Lá. Não te esqueças. Nunca te esqueças disso. Jonathan Nakandala. Ok. Fuck off. Interrogate. Sim. É válido. É detain. Até à próxima. Vemos amanhã. Ou daqui a uns anos. Fantástico. Olha, pronto. Já tenho toda a gente doente, com frio. Merda, pá. Ok, preciso. Olha, o meu filho. Ainda preciso do meu filho. Se ainda fosse o raio do tio, meu. Bem, pessoal, espero que tenham gostado de mais um episódio. É sempre um prazer. Espero contar com vocês da próxima vez. Tchau.